Fala aí pessoal, tudo bem por aí? Ótima sexta-feira para você que tá ligado com a gente aqui no Balanço Geral. É hora em vez de falar de esporte. Vamos nessa! A gente começa com uma informação do esporte local aqui de Itajaí, porque estão abertas para os alunos até o dia 5 de maio as inscrições para o Campeonato Catarinense Escolar. De futebol. Lembra do moleque bom de bola? Agora esse nome, viu? As escolas interessadas devem se inscrever até o dia 30 de abril. O regulamento e também as orientações estão disponíveis no site da Fundação de Esportes de Itajaí, que está aqui na tela, que é o femel.itajaí.com sc.gov.br as equipes masculinas e também femininas vão disputar essa competição nas categorias entre a sub 14 e a sub-17 a bola rola entre os dias 7 e 24 de Maio aqui na cidade de Itajaí. então corre lá para não perder o prazo né para você se inscrever e participar aí do campeonato bom final de semana tá chegando e claro que tem bola rolando pelo campeonato brasileiro nas quatro divisões a b c e D na série B o Brusque viaja hoje à tarde lá para Curitiba no Paraná e amanhã faz um treino no CT do Atlético Paranaense. Para no domingo às quatro horas da tarde encarar o Curitiba no estádio Pouto Pereira. O Brusque vai animado depois de vencer a estreia no Brasileirão da Série B, no jogo contra o Mirassol que a gente está vendo as imagens aí. Há a tendência é que o técnico Luizinho Lopes repita a escalação, isso é muito bom do time que venceu na estreia da segunda divisão da Série B aqui em Itajaí. Boa sorte ao Brusque nesse duelo contra a equipe do Coritiba e também no domingo quatro da tarde mas no Gigantão aqui em Itajaí o Barra tem um jogo histórico né faz sua estreia na competição nacional, em uma competição nacional com o time profissional. É a primeira rodada da Série D do Brasileirão. Tem Barra e Novo Hamburgo do Rio Grande do Sul. Os ingressos estão à venda através da internet e no domingo na bilheteria, claro, do Estádio. Barra, que essa semana renovou o contrato aí com o atacante Marcelinho e com o volante Rodan. Dois destaques que foram bem importantes na boa campanha do Estadual 2024. Boa sorte ao Barra, que assim como o Brusque também nesse começo de campeonato brasileiro vai mandar suas partidas no gigantão das avenidas aqui em Itajaí. E agora